Prepare suas emoções. Dia 6 de novembro, sábado, no Memorial. A festa mais aguardada de 2010. Halloween Fest, terceira edição. Há 2 anos consecutivos, a maior festa automotiva da região. É dia 6 de novembro, no Memorial Eventos em Timbira. Participação da hidráulica mais top do Brasil. F-250 Encosta Neu. Com a F-250 Encosta Neu. E DJ Insônia. E atenção, o primeiro lote com 200 ingressos antecipados. Somente R$5. No Salão da Cris e no Salão Labelle. Então vá logo se preparando para o maior Halloween da região. Não esqueça, 6 de novembro. Realização BJW Festas.